A gente vê com bastante preocupação os casos e as acusações de estupro recentemente acontecidos aqui no Seridó, mais precisamente na cidade de Currais Novos e Acari. E na manhã de hoje, a Polícia Militar chegou de Caicó, onde um pai supostamente estaria abusando de sua filha desde os 10 anos. Hoje, adolescente com 14, segundo informações dos familiares, esse caso vem acontecendo há 4 anos. O inquérito foi instaurado por portaria e o pai vai responder pelo crime de estupro. E desde já, se você tem gostado do nosso trabalho, dos conteúdos aqui postados no nosso canal, se inscreva no canal, é muito importante você também ativar a notificação para receber o conteúdo em primeira mão. E outro fato que a gente precisa narrar aqui é que o acusado não vai ser identificado, porque a justiça entende que ao identificar um acusado que é familiar de uma vítima, a gente estaria identificando também a vítima. Então, não levaremos fotos nem informações do acusado para não identificar a vítima. Sargento Moraes, mais uma vez o setor policial de Currais Novos perde a calma e dessa vez uma outra ocorrência de um possível estupro, que inclusive foi encaminhado para Caicó, não é verdade? Exatamente, Jota Dantas. Minha guarnição foi acionada por volta das 9 horas para atender, que de início era uma simples ocorrência. Era uma ocorrência de briga de famílias, discussão. Só que ao chegar no local, nós percebemos que não se tratava de uma simples ocorrência. Porque uma das testemunhas, né, que é a tia da vítima, nos chamou num canto e nos relatou o que estaria acontecendo. Ela estava revoltada porque a menina estaria sendo abusada desde os 10 anos de idade pelo próprio pai. Qual a idade da menina hoje? A menina hoje tem 14 anos. Então, há 4 anos, essa menina vem sendo abusada pelo próprio pai? Segundo a tia e a própria irmã da vítima, da adolescente. Aí essa ocorrência foi encaminhada para Caicó. E ao chegar em Caicó, qual foi o procedimento? Aí dentro dos fatos, nós levamos o pessoal. A menina passou mal, a vítima passou mal. Né? Tivemos que socorrer justamente com a tia para o hospital. E aí tivemos também que trazer o pessoal para o quartel para pegar os dados. E depois, quando a menina voltou, seu estado normal, nós levamos vítimas, testemunhas e acusado para o plantão de Caicó. Qual foi o entendimento do delegado? O entendimento do delegado foi estupro. Só que ele vai responder em liberdade porque, no caso, ontem não aconteceu nada. Ontem não aconteceu nada. Ontem a gente fomos atender a ocorrência de briga familiar. Então, não foi autuado porque não estava no flagrante, mas foi instaurado por portaria essa ocorrência e foi configurado como estupro. Exatamente. A posteriori, ele vai responder por estupro, né? Foi feito todo o procedimento, foi posto em liberdade, como não foi flagrante, então ele vai responder em liberdade. Até que o inquérito seja concluído. Positivo. Positivo. Essa ocorrência começou que horas? Essa ocorrência teve início às 20 horas e 20 minutos. E nós chegamos no plantão de Caicó às 6h40 da manhã. Então começou às 9 horas e só foi concluída na manhã de hoje, é? Exatamente, na manhã de hoje.